Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base logística 2.0. É, tá de volta. Acharam que eu ia abandonar, né? Se enganou, achou errado. Bom, em primeiro lugar eu queria começar a agradecer, né? Agradecendo aí o engajamento, né, de vocês aí nas minhas outras séries, né? Eu sei que a maioria do pessoal, né, que vem aqui no canal, vem só por causa dos vídeos de Oni, né? Mas tem uma galera aí que gosta de ajudar o canal mesmo e não se importa não de ter outros jogos por aqui também não. Aí eu gosto de jogar os outros jogos, tá? Eu não tô jogando forçado não, os outros jogos eu tô jogando porque eu realmente tô gostando, tô me divertindo. Então é uma troca legal, né? E agradecer essa galera aí que mesmo não curtindo os outros jogos, entra lá pelo menos no vídeo, dá a visualização, dá o like, ajuda o canal, né? Muito obrigado aí. E aproveitar para estender o agradecimento aí aos membros do canal, né? O pessoal que contribui diretamente aí. É, muito obrigado aí a todos e vamos dar continuidade na nossa série, né? Que nunca acabou, né? Deixar bem claro aqui que nunca acabou. Bom, eu tô exatamente não, né? Praticamente no mesmo ponto que tava quando a gente deu uma pausa na série. Que é aqui em Nojaria, né? Nojaria? Nojaria, né? É, aqui em Nojaria. E eu preciso, né, dar uma estabelecida nesses caras aqui. Eles vão ficar aqui um bom tempo, né? Porque eles vão ficar cultivando essa árvore aqui, ficar trazendo material. É, deixa eu só tirar aqui o WhatsApp aqui, porque, né, claro que ele tinha que vazar na gravação do vídeo. E aí, pronto. Aí, beleza. É, só que a situação deles não tá legal aqui, mano. Eles estão muito estressados. Tipo, eles estão com moral baixa porque eles estão precisando de moral, baseado em vários fatores aqui, né? Então, o que que eu vou fazer? A gente vai dar uma focada nesse asteroide aqui, nesse episódio, pra dar uma melhorada nessa moral desses caras aqui. Automaticamente a moral vai aumentar conforme a gente for colhendo os cogumelos ali, né? Mas vamos tentar dar uma adiantada aí, principalmente com a parte dos quartos e essas coisas. Eu vou usar essa parte aqui, provavelmente, para sair pro asteroide, né? Então, talvez. Eu nem construo isso aqui, acho que eu vou desconstruir toda essa parte aqui, ó. Construir essa parte aqui, essas estruturas. Vou colocar uma prioridade mais alta. E vamos acelerar o jogo, né? Vamos lá, vamos lá. Vai ter reação estresse aqui, vai ser uma loucura. A gente precisa fazer esse negócio aqui funcionar. Vai dar uma quedinha no FPS também, mas, né, pra quem joga Oni, já tá acostumado. Eu preciso trazer carvão pra cá. Tinha esquecido de colocar aqui material. Não. Minério consumível. Carvão. Aí. Prioridade 9. Eles já estão trazendo limo para cá, para esses compartimentos aqui, mas por enquanto tá. Aí, tá vendo? Esse é o problema, ó. Esse é o problema, que vira um ciclo infinito. Por quê? Porque agora eu estou com traje sujo, né? E com traje sujo eu tomo mais 40% de estresse por ciclo, né? É o maior debuff de estresse que tem no jogo. Então tem que tomar cuidado para não cair nesse loop infinito aí. Então vou fechar essa parte aqui. E aqui a gente vai fazer nossas três camas. Os duplicantes pra gente já começar a bater, né? Esse debuff. Opa, as camas estão aqui em cima. A bater esse debuff. Eu tenho 17 toneladas de plástico aqui comigo. Então aqui eu consigo fazer um quarto aqui. Vou economizar espaço, tá? Não vou focar em fazer o tamanho máximo, não. Porque também não é o objetivo aqui. A gente só precisa botar esses duplicantes aqui pra ficar feliz. É, pelo menos esse asteroide tá. O negócio tá feio, que tá muito pior do que lá em Tuleu, né? Talvez nesse episódio aqui a gente ainda dá uma olhadinha nos outros da asteroide aqui, mas eu quero dar uma focada nesse aqui. Né? Até mesmo porque minha comida aqui não tá muito boa, não. Nos outros asteroides tá tranquilo. Eu vou colocar aqui vasinho aéreo. Eu tenho vidro, né? Tenho ali bastante vidro. Vou colocar um vasinho em cada ponta. E colocar mais dois vasinhos aqui, tá? Não vou ficar gastando meu caniço, não. Até mesmo que eu tenho que tomar cuidado, porque o que eu tenho de caniço disponível aqui nesse mapa aqui. Para refazer o traje aqui, eu só tenho três unidades. Tá? Então os trajes desgastam muito rápido. Então seria interessante. Eu acho que eu tenho semente de caniço, não tenho? Deixa eu ver aqui. Caniço, deixa eu ver, deve ter. Ó, tenho 9 semente de caniço. Eu podia pôr umas duas aqui para crescer. Aonde tá passando aqui os canos? Eu podia pôr uma aqui, ó. A temperatura aqui é de boa? É de boa, 34. Vai até 37, eu acho, o caniço, não é?
Botar aqui uns dois caniços aqui para crescer. Ainda tem bastante água poluída nesse asteroide aqui para pegar. Eu vou fazer dois furinhos aqui para descer essa água. Porque toda a minha água poluída está praticamente aqui, né? Nesse ponto aqui, ó. Mas a água está a 66 graus. 82 aqui, ó. Tá? Porque está transferindo temperatura desse calor aqui. Aí está passando um pouquinho dessa temperatura quando esse material aqui, o magma que sobe, ah lá, tá, quando ele sobe aqui, ele passa um pouco dessa temperatura para essa areia, e essa areia, por consequência, passa para argila e aí sai passando para tudo aqui, né? Então esse aumento de temperatura é por causa desse bloco aqui, ó. Tá? É por causa desse bloco aqui. Esse aqui não, porque aqui é absalito e não passa nada. Tá? Desse lado aqui, aparentemente, ó, tá vendo? Não tem nada vazando, é tudo absalito. Então não tem como passar a temperatura pro outro lado. Tá, vamos focar aqui já para colocar esses caras para dormir aqui. Tá, mesmo que seja de traje. E depois a gente vai mudar a saída do traje deles. Então, se eles vão dormir ali, eles vão dormir. Eu posso colocar talvez o banheiro já aqui nesse ponto. Eu preciso de três banheiros. Como eu falei, como tá com quatro de altura, não é legal. Mas como eles usam o banheiro antes de dormir, será que é uma boa ideia colocar o banheiro aqui? Eu poderia colocar o banheiro desse lado. Né, fechar esse pedaço aqui, colocar o banheiro desse lado aqui, para eles saírem pelo meio, né? E aí sobra um espacinho, talvez, para fazer uma cozinha aqui. Então acho que eu vou fazer assim, ó. Um vaso, dois vasos, três vasos. Certo? Assim. E aí, saúde. Uma pia, duas pias. Três pias. Que tamanho isso aqui ficou? Ficou com 48. Bom. 48. Já vamos aproveitar aqui que conforme as informações foram chegando, a gente vai absorvendo, né? Sabemos que o banheiro tá tomando buff de iluminação. Acho que talvez aqui. Outra aqui. É, banheiro tá tomando buff de iluminação, então vamos aproveitar. Duplicantes estão fazendo seu cocôzinho aí, mas deixa eu abrir aqui que depois eu vou abrir um pedaço aqui, ó. Ficou meio. Eu posso fazer minha cozinha ainda pra cá. Vou dar uma focada aqui. Nessa área que eu tô descendo, essa área de construção aqui. Então. E a gente tá no nosso modo de gameplay raizão, né? Raiz. É, tudo que é feito é mostrado. Eu poderia simplesmente, né, falar, não, gente, já fiz tudo aqui, tá tudo certo. É tudo nosso. Mas aí não tem graça, pô. Manter nosso padrão das séries aqui. Mano. Planta. Um. Dois caniços. O caniço só bebe água poluída, né? A gente tá resfriando nossa plantação aqui com a água. Cadê? O que tá acontecendo aqui? Não, é isso mesmo. Tá tudo certo. Eu desconectei aqui, né? Com o pliers. Esse cano aqui eu vou ter que passar ele por fora agora, porque a gente vai fazer o seguinte, ó. Já sei o que eu vou fazer. Esse cano aqui. Ele vai vir por aqui. Ó, o macete. Ele vai vir por aqui. Por que isso? Porque aqui. Não, sufocando não, gente. Quem é que tá sufocando? Sim. E o cara foi. Aí não, aí o cara foi. Mano, como ele entrou aqui? Ele não cons... Não vai dar tempo, não tem como. Não vai dar tempo. O que que eu tenho de gás aqui em volta? O oxigênio mais perto que eu tenho é esse aqui. Esse é o oxigênio mais próximo que eu tenho. Ele consegue escavar isso aqui muito mais rápido do que.
Ele constrói o bloco. Eu preciso escavar isso aqui também. Tem que sair. Acho que tá morto, hein? GG pro Franklin. É rápido. É rápido. Prendi a respiração aqui junto com vocês. Meu Deus do céu, como é que esse cara saiu vivo, mano? Impossível. Impossível esse maluco não ter morrido. Cara, é um deus. Você é louco, deixa eu voltar lá. Meu Deus do céu. Tá, vamos lá. Vamos dar prioridade aqui e prioridade aqui. Por quê? O que que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou fazer o seguinte. Como essa água aqui vai ser poluída, eu vou dar uma prioridade para essa água aqui. Só eles construírem os canos. Vou dar uma prioridade para essa água aqui na ponte. Eu tinha que pôr a ponte aqui, na verdade, né? Tirar esse cano aqui. Isso aqui vai entrar aqui, ó. Certo? Por que que você está fazendo isso, Marcelo? Porque a minha ideia aqui é criar uma prioridade para a água que sai do banheiro. Apesar que eu estou usando essa água para fazer oxigênio, né? Marcelo, você vai se enrolar aí, mano. Você vai se enrolar aí, mano. Será que é uma boa ideia? Vamos lavar a mão indo pro lado de lá. É melhor eu criar um loop aqui, né? É melhor eu criar um loop aqui com um filtrinho mesmo. Botar o filtro, tipo, acho que cabe um filtro aqui. Daí vai ficar sem. Eu posso usar o excedente nesses caniços e talvez tirar esses can... Onde fica o filtro aqui? Vamos ler. Onde é que eu posso criar o filtro? Vou colocar o filtro aqui. Sobra um espaço para os duplicantes subir e descer. É, não é legal. Eu deixei esse espaço aqui, então eu vou usar ele. Então eu vou desconstruir. Fazer escada de plástico. Tô chique. Tô rico. Tô rica! Coloca aqui. Coloca aqui. Certo? Perfeito. Depois a gente põe umas plaquinhas de pressão aqui, né? Pra acender a luz. Só se eles estiverem usando. Pré-zerado porque eles foram dormir lá dentro. Mas já já a gente pode trocar a posição dessa cama aqui. Então aqui eu vou abrir, né? Passa aqui. Eles vão subir e descer por aqui. Tá? Eu vou deixar um espaço aqui no meio mesmo de propósito. Quero deixar a vazada aqui nesse espaço. Talvez se eu desconstruir isso aqui também e colocar uma porta que eles não possam passar, talvez seja até melhor, né? Porque aí dá vazão, né? Esse banheiro aqui também vai para lá. Não, de novo não. Tá o dano. E é o Franklin e a Maria. Ih, tá quente assim aqui? Não, não tá não. Tranquilo. Tão fresco mesmo. Tem cama ali, então se alguém cair, o outro vai lá e pega, então tá tudo certo. Frescura aí de temperatura. Beleza. Ah não, aí você tá tirando, né? Eu chumo dessa vez. Ok, como é que tá os cogumelos aqui? Cogumelos. Vem pro papai. Já vou até colocar na lista aqui, ó. Cogumelo frito. Ruim mais um. Né? Melhor do que terrível zero, né? Reclama não, tá reclamando de barriga cheia. Ai, mano, tô preocupado com isso aqui que tá toda hora avisando agora que tá escaldando. Que é isso? Esse poste vem até aqui e essa escada vem até aqui. Então ali vai ser meu banheiro. Aqui eu vou fazer então o quê? Trajes aqui, né? Saída dos trajes. Acho que eu nem tenho material para isso. Ah, já sei o que eu vou fazer. Eu vou fazer um túnel de vento. Eu tenho material para isso aqui.
Vai ajudar bastante com o estresse. Só ir no lugar certo aqui. Aqui, ó. Rio de vento. Posso pôr ele. Aí eu vou jogar pra, lá pra fora, né? Se eu colocasse um pouco mais pra baixo, tipo aqui. E aí eu posso pôr isso aqui nessa mesma reta, ó. E sim é melhor. Aqui sai. Aqui sai. Aqui sai. Eu posso fechar essa parte aqui. Eu não preciso passar por aqui, ó. Esse lado aqui eu não preciso nem usar esse lado aqui. Não sei nem porque eu tô usando. Posso fechar isso aqui. Eles passam só por esse lado, pelo menos por enquanto. A gente precisa dar um gás aqui nessa base aqui, né? Tá muito ruim pra eles. Ó, vou colocar um desodorizador aqui de cada lado. E aqui. Toda hora que eu clico no negócio, sai a mensagem. É um bom sinal. Só que não tá escaldando mais. Os duplicantes, eles recuperam um pouco de saúde na cama. Eu não lembro quanto, eu acho que é 5 por ciclo. Tá escrito na cama, né? Mais 25 por ciclo eles recuperam de saúde. Eu achava que era menos. Será que deram uma bufada? Mais 25 por ciclo. Eu achava que era menos, viu? 25 é bastante. Caramba! E na maca, eles recuperam 75 por ciclo. Eu achava que era menos, eu achava que era 50. Né? Então, 25 por ciclo, conforme eles vão se queimando, eles deitam. Essa cama talvez recupere até mais. Não, a mesma coisa. É a energia que é 200%. A saúde é mais 25 mesmo por ciclo. Mas é o tempo que eles estão deitados, tá? Não esqueçam. Tá? Não, não esquece que ele não fica um ciclo deitado, viu? Então, ele vai recuperar ali o referente ali a. Ó, então quer ver? É fácil fazer a conta. Ó. Se ele recupera 25 por ciclo, o ciclo tem 24 horas. Deitado na cama, ele vai recuperar mais ou menos uns 3 de saúde. Né? Eu acho que eu deixo eles com 2 só. Então eles estão recuperando 2 de saúde por ciclo. Aí estão deitando automático na maca. E aí na maca eles recuperam 75 por ciclo. Não. Mais 50 por ciclo. Tá certo, eu não olhei direito. Ó. É mais 50 por ciclo. E se tiver atenção médica, 75. Né? Se for um duplicante lá ajudar, é 75. Desculpa aí o vacilo. Então, aí aqui vai ser o seguinte. Eu vou fazer a saída daqui pra cá. Né? Talvez uma porta seja legal. Então, eu vou deixar aqui. Não é legal você encostar o seu ponto de saída no cantinho, na porta aqui, porque quando o duplicante vestir o traje e fizer a animação de vestir e de tirar o traje, ele vai manter essa porta aberta, tá? Então, deixa pelo menos um bloco de espaço, caso você não queira ficar perdendo gás à toa. Isso eu vou fechar aqui, certo? E depois não posso esquecer de desativar isso aqui, senão eles vão. O traje vai pro saco, o traje deles. Aí, boa. Pra aí, mano. Isso é aço? Rapaz. Luminária de aço. Quantos quilos pesa essa luminária? 50, caramba, 50 quilos de aço. Os caras não tem noção nenhuma mesmo de proporção nesse jogo, né? Desenvolvedor, os caras se perdem completamente. A luminária de aço, 50 quilos de aço. E aí você manda fazer uma bomba de ácido, 50 quilos de aço também. Aqui, ó, uma bomba de gás de aço. Olha o tamanho da bomba. 50 kg de aço também. Então, eles já podem dormir aqui. Diogo. Gabriel. Já vai dar um bônusinho na moral deles. Né? Samuca. Ó, já é, já quarto já. Já dá uma moralzinha, né? Mais 2 de moral. O quarto. Banheiro encanado. Eu acho que talvez seja uma boa ideia mudar. Aqui, ó. Vou desconectar esse caniço daqui. E aqui. Ok, parabéns, Marcelo. Você acabou de criar um loop desnecessário. Nossa, olha o que eu fiz aqui.
Vem aqui, construir esse cano para a água continuar indo para lá. E eu remover esse loop imbecil que eu criei aqui. Isso aqui vai sair. Certo? Esse cano eu posso conectar aqui para tirar essa bolinha de água daqui. Eu vou conectar esses canos aqui. Aqui nesse caniço. Certo? Eu acho que esses caniços vão dar conta de engolir essa água aí. Dois caniços, eu acho que dá conta tranquila. Vou colocar um andaime aqui para eles poderem subir ali e conseguir esse cano. Né? E isso sai, isso sai, isso sai. Eu vou trazer agora uma água limpa. Esse mesmo filtro aqui. Vai aqui. E aí, esse mesmo filtro, pelo menos por enquanto, né? Pra gente não ficar sofrendo aí à toa. Vai descer por aqui. E vai entrar aqui. Beleza? Calma, calma que a gente vai curar esse estresse seu aí. Você tá muito estressado. Vem aqui. Cano líquido. Vem aqui. Certo? Temos dois asteroides descobertos que a gente nem chegou perto, né? A goela aqui e o gazeirão. Ah, o primeiro que eu vou ir, depois que tiver tudo estabilizadinho, vai ser o Aguela. É que lá tem o material novo. Ó, pra vocês terem ideia, mano, eu tô 477 ciclos no jogo. Eu não tô indo tão devagar assim, tá? Eu posso estar um pouco lento? Tá. Beleza. Mas, mano, olha como é difícil você conseguir acessar os novos recursos. Eu não tô nem perto do grafite ainda, mano. Tô nem perto do grafite. Ah, é o Marcelo, mas é um recurso late game. Tudo bem, é um recurso late game. Mas, pô, 300 ciclos para você conseguir chegar num material, mano? Porra, pra que isso, mano? Tá segurado aí, Clay. Ajuda nós. Beleza. Minha crítica a Clay aí, estabelecida. Devidamente estabelecida, né? Eu vou colocar isso aqui. Aqui, ó. Assim. Talvez eu nem precise de traje aqui, mano. Por que eu tô pondo traje aqui se eu tenho oxigênio? Né? Eu tenho que pôr traje pra ir lá embaixo. Né? Pra mexer aqui embaixo aqui. Eu não vou pôr traje aqui, não. Cancela. Traje aqui, não. Abre isso aqui de volta. Oxigênio na base aí, pressurizadinho. Tranquilo. Certo. Opa, já saiu o cogumelo, hein? Ninguém viu, mas já saiu o cogumelo. Ah, tá aquecendo aqui, hein? A água que tá dentro desse cano tá que temperatura? 31. Ô, Marcelo, então troca o cano, pô. Põe uns canos radiador aqui pra. Aí. Sabe jogar, mano, esse jogo? Jogo fácil desse. Tá, isso aqui eu acho que dá para ligar na energia aqui direto. Ah, mano, não tem outra coisa, vai de aço mesmo. Eles não estão conseguindo socar a máquina aqui para. Na verdade, não tem tarefa. Estranho. Vou colocar aqui mais umas 50 para ser feita. Show de bola. Ah, para de vomitar aí. É, eu nem preciso mais estar usando traje, mano. Eu vou fazer a cozinha mais ou menos aqui. Deixa eu dar uma secada dessa área. Eles já limparam praticamente todo o oxigênio aqui. Ainda tem germes, né? De pulmão de limo. Mas a gente pode resolver isso plantando alguns brotos companheiro. Então eu vou plantar um aqui para dar uma espalhada aí na. Aqui não dá para plantar nenhum aqui dentro, eu não deixei espaço para nada. Mas eu posso mudar o chão aqui e ele vai espalhar. Fazer assim então, melhor, ó, melhor. Vou colocar aqui. E um aqui. Aí um aqui. Uma coisa depois muda. Um aqui. Vou trocar esse chão
para bloco de malha. Assim. Essa água vai vir para o banheiro e aí eu posso liberar o banheiro para eles usarem. Eu posso colocar que eles entram por aqui e saem por aqui, né? Nem trancar essa porta. Eles podem entrar por esse lado, mas eles saem pelo outro. Problema. E eu vou isolar essa área aqui, ó. Desse lado. Vou entrar por aqui agora para mexer em alguma coisa. Por enquanto eu vou entrar por aqui. Só isso aqui. Só isso aqui. Abre essa área. Sola aqui. Aqui eu posso colocar um bloquinho de decoração. Assim. E aqui eu vou colocar também blocos para separar, acho que é aqui que põe, né? É. Sim. É assim. Provavelmente depois eu vou mexer nisso. É, mas eu preciso de uma salinha para diminuir o estresse deles. Eles já estão dormindo no quarto, isso aí já melhora bastante. Vamos focar na construção daqui, daqui. Daqui. E daqui. Foi rapidinho. Estão ligeiríssimos. Finalizando já o episódio. Deixa eu ver se tem alguma coisa importante para ser feita aqui. Não vou. É, não, finalizar o episódio por aqui. Deixar eles construir todas essas coisas aqui. Estão segurando bem, né? Estão tranquilo. Vou encher isso aqui de cogumelo. E a minha ideia é trazer para cá, para esse asteroide, dar um tiro para cá trazendo alface, né? Construir lá a estrutura lá para tirar e trazer o alface para cá. Plantar o alface lá no asteroide 2 e mandar ele para cá. Ou no asteroide 1 também, lá tem geyser de água salgada. A água salgada tá fria, mas a gente esquenta ela, não tem problema. E mandar para cá, porque aí a gente produz aqui o cogumelo. Como é que é o nome? É, tem que ter o forno, né? Verdade. Eu não tenho gás natural aqui, eu teria que produzir fertilizante aqui para ter gás natural. Não sei, vamos ver. Vamos ver. Mas já já a gente vai começar a transformar todo esse limo aqui em cogumelos. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. Por que que eles não construíram essa? Ah, tá. Aí, beleza. Então eles entram no banheiro por aqui. Eles entram no banheiro por aqui. Eles saem por aqui. Né? Porque eles vêm da base, já passa no banheiro, já faz o que tem que fazer. Aí come. Eu vou fazer um refeitório provavelmente para baixo aqui, né? Vou descer o refeitório, provavelmente o refeitório vai ficar aqui nessa área. Né? Depois eles voltam. A cozinha vai ser aqui, muito provavelmente. Aí eles voltam, vão no banheiro, come, pá, faltou o chuveiro, né? A gente arruma um lugar para pôr o chuveiro. Se vê no próximo episódio. Valeu. E o chuveiro dá um bônus bom de moral, né? Não esqueçam disso, né? O chuveiro dá 3 de moral. Se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching the air.